Fala, bandolinistas! Fala, cavaquinistas! Fala, galera que curte aí os meus trabalhos, os meus canais, que me acompanha. Eu sou o Rafael Ferrari e hoje eu tô aqui para fazer um vídeo um pouquinho diferente. É um vídeo de curiosidade. Eu vou mostrar para vocês aí mais um equipamento que chegou aqui em casa e que vai ajudar aí a melhorar a qualidade do trabalho que eu faço aí com vocês, das aulas, enfim, das lives, de levar conteúdo sobre música, sobre cavaquinho, sobre bandolim, sobre teoria musical, enfim. Eu tenho colocado diariamente vídeos no canal tocando bandolim. A gente está preparando aí uma grande surpresa para quem gosta de cavaquinho, para quem quer estudar cavaquinho, para quem quer aprender principalmente o choro e aprender levadas, enfim, aprender mais sobre o cavaquinho de uma forma totalmente inédita, com conteúdo inédito. E a gente, nessa sequência aí de trabalho, nessa correria do dia a dia, sempre bolando, sempre inventando alguma coisa bacana para trazer para vocês o melhor conteúdo possível, a melhor experiência, e trazer sempre a oportunidade de vocês crescerem, melhorarem musicalmente. A gente vai se equipando com algumas coisas aí, com adquirindo alguns equipamentos que vão nos dando maior qualidade, conforto, enfim, vão dando recursos melhores para a gente poder trabalhar e poder levar sempre o conteúdo e o conhecimento para vocês de uma forma cada vez melhor. Beleza? Então hoje a gente vai fazer uma espécie de review, de unboxing, dessas coisas todas aí que o pessoal geralmente faz nos canais aí na internet. Primeiro a gente vai fazer um unboxing, né? A gente vai tirar da caixa aí um equipamento novo que chegou hoje. E vou montar ele, vou mostrar para vocês e depois vou falar um pouquinho sobre as primeiras impressões. E para isso hoje eu vou ter uma ajudante. Se liga só, essa é a Isadora, minha filha mais nova. Tem 9 anos e ela vai me ajudar nessa missão aí de desempacotar um negócio ali de mais de 30 quilos e de poder montar parte por parte aí para deixar prontinho para vocês poderem também junto comigo aproveitar não só a felicidade, né, de ter chegado aí um equipamento novo, mas também porque me dando mais conforto, me dando mais condições aí de conseguir ficar mais tempo estudando e na frente do computador, enfim, fazendo as tarefas aí do dia a dia para levar o conteúdo para vocês. Vocês também se beneficiam tendo um conteúdo de maior qualidade e tudo mais. Beleza? Então vamos lá. Um vídeo que o pessoal pediu para fazer é um vídeo mostrando que equipamentos que eu uso, né? Qual é o setup aqui, qual é a minhas ferramentas de trabalho. Então futuramente eu vou fazer esse vídeo. Hoje eu tô aqui com a minha parceira. Oi. E eu vou começar mostrando para vocês então. Tá aqui, a gente tá. Está baita caixa, já tá ali com uma tesoura, né? Então a Isadora vai me ajudar aqui filmando e a gente vai começar a destrinchar isso aqui, a destribuchar tudo que tem aqui dentro. Vamos lá, filma aí, Isa.
fazer uma festa, porra. Alguém vai tocar deitado agora. Trabalho aqui com muitas ajudas de muitos ajudantes cinematografistas aqui e ajudantes mecânicos e tudo mais. Vamos olhar aqui como é que ficou o negócio então. Essa era a cadeira que eu usava antes, como vocês podem ver, era uma maravilha. E esta agora, tá coitadinha pra cá. E esta agora é a cadeira que eu usarei a partir de agora. Já está ali no seu devido descanso, meu bandolim. Daqui a pouquinho sou eu. Um joinha para DX Racer, então. E um obrigado a Luciana Branco, que deu uma força para essa cadeira chegar aqui. Aí, ó. Tá? Então é isso, gente. E a próxima vez eu vou mostrar um pouquinho bagunçado ali, mas eu vou mostrar um pouquinho meu setup aqui que eu uso para gravar os vídeos, para gravar as aulas, enfim, para fazer os conteúdos para vocês. Valeu, era isso. É nóis, tamo junto. Valeu, abraço, se inscreva no canal, curta a fanpage e acompanhe os próximos conteúdos. Um baita abraço, valeu.